Oferecimento Bulu Festas, a melhor experiência para você e seu filho. Você já viu um animal que tem pinças e um ferrão? E tem uma cauda com ferrão? Que é venenoso? O bicho de hoje pode ser encontrado em vários lugares, não é, Agatha? Sim, nas florestas, nos quintais e até nas ruas, mas ele fica bem escondidinho. Você sabe que eles podem encontrar animais maiores do que eles? Sério? Eu não sabia. Nem eu. Eu sou muito inteligente e já sei muita coisa sobre o bicho de hoje. Vamos descobrir quem é esse bicho? Vamos! Oi, Juliana, tudo bem? Tudo. Tia, esse animal, ele tem pinças na mão e um ferrão. Como ele usa? Esses animais, eles têm pinças. Essas pinças, normalmente, eles utilizam para segurar suas presas, ou o macho, por exemplo, segurar a fêmea na hora que eles vão namorar. Como também, no final do corpo dele, tem esse ferrão, onde a gente encontra as glândulas de veneno desses animais. Esse ferrão, ele vai utilizar para paralisar aquele animal que ele quer se alimentar, ou também na defesa dele, no possível predador tentando atacá-lo. É verdade que ele pode comer animais maiores do que ele? Sim, Agatha. Os escorpiões, eles podem comer até pequenos mamíferos. Eles comem animais muito pequenos, como também já foi registrado na natureza, eles se alimentando de animais bem grandes. E como eles se reproduzem? Samuel, a reprodução dos escorpiões é super interessante. O macho, quando ele encontra uma fêmea, ele segura nas pinças dessa fêmea e eles fazem uma dança. Uma dança durante a noite. Após essa reprodução, esses animais, eles se separam. Aí, a fêmea, que vai ter os filhotes, ela também vai cuidar desses filhotes como a mãe da gente cuida da gente, durante um período mais curto. Ela, ao nascer, esses filhotes sobem para as costas da mãe e ela carrega todos eles durante um período da vida deles, até eles crescerem um pouco mais e já poderem se alimentar sozinhos. O que você aprende quando estuda sobre eles? Bom, a gente estuda muitos escorpiões aqui na Amazônia porque a gente sabe muito pouco sobre eles. Então a gente precisa hoje conhecer quais são as espécies que ocorrem aqui, que elas não ocorrem no resto do Brasil, como que elas estão no meio ambiente, de quem que elas se alimentam, como também é muito importante a gente entender um pouco do veneno e da ação desse veneno nesses escorpiões nos seres humanos, por exemplo. Nós sabemos que ele é venenoso, mas ele pode atacar, e como posso me defender? Agatha, todos os escorpiões são venenosos, mas eles não são venenosos porque eles querem fazer o nosso mal, não, tá? O veneno deles, eles usam na própria alimentação e na própria defesa. O problema é quando a gente encontra eles em casa, né? E eles podem causar acidente. Então, uma forma que a gente precisa para evitar ter escorpião em casa é não ter muitos entulhos, para esses animais não terem abrigo, para eles morarem perto da sua casa. Baratas são um excelente alimento para os escorpiões, então é sempre bom ter uma casa limpa, um terreno limpo, para a gente evitar a presença desses escorpiões na casa da gente. E como ele é importante para a natureza? Samuel, os escorpiões, eles fazem parte do nosso ecossistema. São predadores, ou seja, eles comem outros animais, né? E fazem parte desse ciclo da natureza. Também são muito importantes no controle desses animais que eles comem, que estão nesse ciclo do meio ambiente que a gente vive. Que coisas legais aprendemos hoje. Obrigada, tia Juliana. De nada. Hoje nós aprendemos mais sobre os escorpiões e saber como ele vive. Mesmo o escorpião sendo muito perigoso, ele é muito importante para a natureza. Como ele se come em animal selvagem, pois todos eles merecem viver livres. Meu nome é Samuel. Meu nome é Agatha. Meu nome é Kaline. Os repórteres do Eu Sou o Bicho de hoje. Tchau!